começa aqui uma jornada em busca do seu passado. Um mergulho na nossa memória. Um relato duro de uma vida cruel. Meu nome é Cristiano Burlan da Silva. Tô aqui em Uberlândia fazendo um documentário sobre o assassinato da minha mãe, Isabel Burlan da Silva, que foi assassinada em 2011. Eu sei tudo, em detalhes, sabe? Eu não esqueço, não, isso. Na minha ideia, a beleza dela parece que foi um karma. Ela é sua mãe? Era. Mulher nenhuma gosta de apanhar. É duro perceber que existe só um destino. E que não consigo mudar isso. Que a morte é concebível. É uma coisa certa que nós temos. Não escapa ninguém. Mas o jeito que tu morre é que mexe comigo.